acabou a energia toda agora. Acabou a energia aqui. Esse foi bonito. Agora acabou a energia. Sétima parte do Brasil, Nordeste, Maceió, Alagoas, aqui Zona Sul, Trapiche da Barra, acabou a energia toda agora. Estamos na escuridão. Apagou tudo com isso agora. Tempo real aí pra vocês. O negócio tá sério. Vamos tirar aí as antenas, os conectores aí, os cabos dos rádios, porque o negócio tá sério.